de muitos anos de vida. Parabéns pra você, essa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Solta mais! É pique. É hora. Faz um corte no bolo e faz um pedido. De baixo pra cima. É. Ensina ele. Fala pra ele aí, Giovana. De baixo pra cima. Vai, faz um corte aí, faz um pedido. Vai. Faz um pedido aí em silêncio. Aí, muitos bem. Anos de vida. Aê. Aí agora também. Deixa eu limpar a câmera aqui, gente. Com saúde. Deixa eu servir esse bolo agora.